Olá, meu nome é Matheus e eu vou servir para vocês hoje o prato de inverno, uma carne de panela. Mas não uma carne de panela qualquer, é a última melhor carne de panela que vocês vão comer na vida. Essa receita vem do Francis Malma, um chefe que mora na Patagônia. Então Patagônia e frio combinam bastante. Para essa carne de panela, nós vamos cozinhar a carne em muito vinho. Em um vinho de estrutura, certo? Os temperos da carne puxam um pouquinho pro cítrico, um pouquinho pro francês, um pouquinho pro italiano e um pouquinho do argentino, que afinal o Francis Malma é argentino. Então uma miscelânea aí de coisas para o nosso prato ficar melhor. Eu servi ele junto com um purê de batata baroa. E essa carne de panela vocês podem servir com batata baroa, como foi sugerido aqui, ou com purê de batata, polenta, o que vocês quiserem. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Gilson Carvalho, sou sommelier da Bocatti. E hoje vamos falar sobre harmonização, a edição da revista de inverno Terroir Bocatti, um menu selecionado aí pelo pessoal da Sal Agosto. A sugestão então para harmonizar com o prato principal é esse vinho chileno Mário Gais, Gran Reserva Cabernet Sauvignon, 100% da uva no vinho, tá? Não é cortado com nenhuma parcela de outra. 16 meses em barrica de carvalho francês, e o carvalho francês ele te dá características mais amenas, não tão robustas quanto o carvalho americano, tá? Apesar desse tempo em barrica, não tem necessidade da decantação, tá? Tô abrindo o vinho ali 30 minutos, 40 minutos antes de degustar, ele já exala um pouquinho essa predominância de madeira e tu já tem já uma complexidade a mais do aroma da fruta. Uma fruta vermelha, bem marcante, compota, né? Lembrando bastante cereja. E em boca, tá? Ele tem uma acidez bem marcante, ele tem taninos também presentes, taninos delicados. E ele vai casar super bem, tá? Com essa carne de cordeiro, que a carne de cordeiro é uma carne já um pouquinho mais gordurosa. Então, um tanino também ajuda a limpar o paladar. E, enfim, faço esse teste, tenho certeza que vocês vão gostar bastante dessa harmonização.